소녀시대 샤이니 FX 엑소 레드벨벳의 크리에이티브 디렉터로 아이돌 컨셉 장인이라 불리다 하이브 신규 레이블 대표가 된 우리 민희진 대표님이십니다. 아유, 안녕하세요. A gente, que é a sua Nath. E a sua Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai falar sobre o New Jeans. É um novo girl group da subsidiária da HYBE, a Dora, que debutou e, de surpresa, 5 dias atrás. Se fala de outra coisa nas redes sociais, a não ser o debut do New Jeans, gente, foi uma coisa totalmente inusitada pro K-pop. A gente já sabia que a Minhyun tinha saído da SM pra ir trabalhar na HYBE, que ela ia produzir um novo girl group, mas, assim, na hora que eles falaram, olha, a gente vai ter coisa nova sobre esse novo girl group agora, nesse mês. Jamais imaginávamos que no dia 22 eles iam soltar um MV, gente, um MV. Attention foi soltado dia 22 e ficou todo mundo sem cabelo. O que que tá acontecendo? Porque tem tanta coisa acerca desse debut, em volta desse projeto. A gente vai falar aqui muito mais do que só, sei lá, um guide pra você entender um pouco de onde que esse grupo surgiu e tal. A gente vai falar realmente sobre coisas muito interessantes que rondam a história da criadora desse grupo e como que esse grupo pode pavimentar coisas interessantíssimas no K-pop. Então, se você já chegou nesse vídeo e gosta desse tipo de assunto, a gente precisa muito que o engajamento desse canal melhore. Então, ajuda a gente. Já se inscreve no canal, já dá like, já comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. E se você puder também nos ajudar, tem aqui uma opção de super thanks, né? O valeu, que você pode doar uma quantia de dinheiro pros seus criadores, porque a gente não ganha tanto com o YouTube assim. Então, qualquer quantia, né, de ajuda aí é bem-vinda. Sim, se vocês quiserem continuar ajudando a gente também, vai seguir a gente nas nossas redes sociais. A gente tem Instagrams pessoais, Instagram do canal, a roxinha, a gente tem TikTok do canal, TikToks pessoais. Vai seguir a gente em todo lugar, não é difícil nos encontrar. New Jeans é um girl group de 5 membros da Adore. Elas vão debutar com seu primeiro EP oficial homônimo em 1º de agosto de 2022. A lineup consiste de Minji, Haerin, Honey, Daniel e Rain. Afinal, como que esse projeto nasceu, né? Pra gente parece ser muito do nada, mas não foi tão do nada assim. Pro nascimento desse grupo, a HYBE recrutou uma das pessoas mais importantes do K-pop pra fazer parte desse projeto. Lá em julho de 2019, na época que a HYBE ainda era Big Hit, eles contrataram a Minhyun como a sua nova diretora de branding da empresa pra trabalhar em um projeto junto com a Source Music. Inclusive, a gente falou dessa contratação lá em 2019, 3 anos atrás, as Natizas cobrindo New Jeans desde sempre. E logo que a Haerin entrou pra empresa, as audições globais foram anunciadas e em setembro elas começaram. E no final do ano, as trainees já haviam sido escolhidas e elas treinaram por 2 anos e meio na empresa. A princípio, a Haerin tinha sido contratada pra um projeto em parceria da Big Hit com a Source Music. Só que lá em setembro de 2021, eles criaram uma nova subsidiária pra HYBE, que é a Adore. E agora ela é totalmente chefiada pela Haerin. Em 1º de julho desse mês, né, eles anunciaram que viria aí os primeiros teasers acerca do grupo. Bom, a gente tava esperando que o nome do grupo, o nome das integrantes, a lineup, mas veio, né, um MV, todo mundo ficou chocado. Dia 22 a gente teve aí, né, o debut, o pré-debut, na verdade, das meninas, com Attention. Cara, elas vieram grandonas, sem medo, diferente, fazendo essa coisa bem estética dos anos 2000. E não só isso, a gente não só teve o Lemonade do K-pop, né, com esse debut surpresa das meninas, como a gente teve um anúncio nas redes sociais com várias coisas, uma agenda lotada para as meninas no próximo mês. Elas vão ter 5 MVs, inclusive hoje nós estamos gravando no domingo. A gente teve mais um MV, um MV de Hurt. Ou seja, a gente já tem 3 MVs total das meninas, fora que o segundo projeto, né, tem várias versões, não só um MV. Ou seja, a gente já teve vários projetos das meninas e elas debutaram tem dias. O lançamento e a forma como debutaram o New Jeans é totalmente inusitada no K-pop. Nunca na história do K-pop se fez algo parecido. Em, tipo assim, anunciar que vai ter um projeto e do nada lançarem um MV, sem a gente conhecer as integrantes, sem a gente saber o número de pessoas que integrariam a lineup. Isso é muito novo. E, obviamente, uma coisa que é muito nova, não sei se vocês repararam, é o nome do grupo, New Jeans. Obviamente, perguntaram isso pra mim, Haerin, né, gente? Ela teve que falar por que ela escolheu esse nome. Música pop é uma cultura que é muito próxima da nossa vida diária, assim como as roupas que usamos todos os dias. O nome New Jeans traz essa meta de que o grupo um dia será o ícone dessa geração, assim como os jeans que usamos e que nunca envelhecem, pois queremos usar eles todos os dias, assim como tem a mesma sonoridade de New Jeans. Cara, se você é K-pop há um tempo, com certeza você já ouviu essa expressão. Qual expressão, Isadora? Pavimentadores do K-pop. Que é isso? Que é pavimentar no K-pop? Quem pavimentou? Who paved the way? A gente escuta isso o dia inteiro, brigas e tudo mais. Vamos falar um pouco disso agora? E o que, na nossa opinião, consiste em pavimentar alguma coisa? É quando um grupo, um artista vem e faz algo completamente novo, algo que não era feito antes, e de repente uma geração de grupos e artistas começa a fazer da mesma forma que esse outro grupo fez. Os pioneiros abrem as portas para os outros fazerem igual também. Um bom exemplo disso é a BoA.
Lá no início dos anos 2000, a BoA foi a primeira artista de K-pop a debutar no Japão. Antes dela não existia isso, gente. Ninguém nunca tinha debutado no Japão. Inclusive, não tinham nem a pretensão de fazer isso. Até que a BoA fez, deu muito certo. E até hoje, 20 anos depois, as pessoas continuam debutando no Japão. Continua sendo uma parte muito importante pro K-pop. E essa coisa de pavimentar, né? Ou seja, uma pessoa que é o pioneiro, que faz o primeiro, depois todo mundo segue junto. Cara, o que é uma das coisas mais especiais do K-pop? Eu diria que são os light sticks. Inclusive, eu e Isadora, a gente adora gastar dinheiro com isso. A gente tem uma coleção de light sticks em casa. E é muito gozado pra gente pensar numa época do K-pop onde light sticks não existiam. Porque parece que é uma coisa que sempre houve no K-pop. Não era assim. Nos anos 90, quando os fãs iam pro estádio, né, pra ver os seus artistas, eles costumavam levar balões que continham, né, a cor do fandom, né, daquele artista. E os balões representavam ali aquele mar colorido, né, que o artista via e interagia. Depois de um tempo, uma pessoinha não muito importante pro K-pop, chamada Kwon Jeong, de Dragon, talvez vocês conheçam mais por esse nome, que fez parte de um grupo que não é muito relevante pro K-pop, o Big Bang, desenhou um light stick. Ele pensou nas cores dos VIPs, desenhou uma coisinha chamada Bang Bong, que é o que a gente conhece hoje pelo light stick do Big Bang. Isso foi tão bem sucedido, fez um sucesso tão grande no K-pop, que todos os grupos de K-pop, desde então, há mais de 15 anos, fazem igual. Isso é pavimentar. Outra coisa que é também intrínseca ao K-pop são os dance practices. Vocês já pararam pra pensar quando que eles surgiram? Se você for pesquisar no YouTube dance practices antes de 2010, você vai ver que não existia, gente. Ninguém fazia isso. Até que a SM resolveu publicar no YouTube um dance practices do grupo SHINee pra uma das melhores músicas da história do K-pop, que é Lucifer. E isso se popularizou tanto que agora a gente vê que em todo comeback de todos os grupos tem sempre ali o dance practice. É uma coisa que a gente espera ansiosamente pra ver, inclusive. E pavimentar é sobre isso, é você criar alguma coisa que vai perdurar por gerações. E você já se perguntou de onde que veio, quem pavimentou a estética no K-pop? Porque a gente sabe que o K-pop é muito mais do que apenas música, né? É toda uma estética envolvida, o conceito, são as roupas, a moda. É um trabalho realmente visual, tá tudo incluído e isso que nos chama a atenção ao K-pop. É uma coisa só. Mas o K-pop não costumava ser assim, eles não costumavam ligar tanto pra estética antes. Era uma coisa até bem simples, inclusive. Quem será que mudou isso? Veio uma pessoa que mudou toda a história do K-pop pra sempre. E agora a gente vai apresentar pra vocês a pessoa que é a CEO da Ador, né? Que é a diretora criativa por trás do New Jeans, que é a Minhee Jin. Nascida em 79, a diretora criativa de 43 anos liderou por mais de uma década o departamento de direção criativa da SM, e é ela quem criou o New Jeans. Mas antes de criar o New Jeans, como a gente falou, ela trabalhou de 2002 até 2017 dentro da SM, e ela criou MVs pouco lendários, MVs como esses aqui. Mente brilhante por trás dessas eras atemporais do K-pop. E a gente que entrou no K-pop nesses últimos 10 anos nem conseguimos imaginar uma época onde o K-pop não era assim gigantesco, cheio de coisas e contextos e arte. E tudo num pacotinho só. Tipo, o K-pop não é só música, é um lifestyle mesmo. É uma coisa totalmente diferente. É um banquete visual como nenhuma outra indústria da música. E pra quem não sabe, ela é a diretora criativa por trás de um grupo, o FX, que por sinal foi o meu primeiro grupo do K-pop. Foi o grupo que me apresentou o K-pop, é literalmente uma década atrás. E assim, o FX é um grupo muito interessante, porque elas literalmente foram o primeiro grande grupo experimental no K-pop. O som experimental no K-pop por si só já é uma coisa que é muito permeável dentro da indústria. A gente sempre escutou músicas bem diferentes. Mas no início, das primeiras gerações, era uma coisa que remetia muito ao R&B, ao rap americano mesmo. Aí depois a gente tinha uma música experimental aqui e ali de diversos grupos, mas um grupo totalmente pautado num conceito de sonoridade experimental, só quando o FX debutou em 2009. Inclusive a gente tem toda a história do FX aqui, um dos primeiros vídeos do canal, que até hoje é um vídeo muito bom, então se você quiser aprender um pouco mais sobre elas, vai lá dar uma conferida. Elas sempre estiveram à frente do seu tempo. O FX, apesar de ter debutado em 2009, sempre fizeram um som atemporal. Se vocês escutarem as músicas do FX hoje, vocês vão ver que elas funcionariam hoje. Elas são músicas que fariam sucesso no mercado atual. Elas eram 5 meninas, todas elas eram muito diferentes em look, em jeito. Inclusive, elas já trabalhavam com coisas que são muito intrínsecas à quarta geração, como a falta de posições, todos serem all-round, todas conseguirem fazer tudo, tipo, as rappers cantavam e as cantoras faziam rap. Isso não é uma coisa que remete muito vocês às gerações de agora? Porque no K-pop anteriormente as posições eram muito definidas e o KFX era um grupo que o quê? Rompia todos esses tratados que já eram muito assim o típico e o tradicional no K-pop. Toda essa subversão do K-pop que o FX promoveu é tudo da mente da Minhee Jin.
Tanto que, tipo, me apresentou um mundo muito novo há uma década atrás. Eu fiquei totalmente apaixonada, encantada, assim como todo mundo que conhece o K-pop, né? E o FX trouxe isso, que é o quê? Pavimentar um tipo de trabalho que permeia até hoje, 15 anos depois que elas debutaram. E uma das coisas mais importantes para a história do K-pop é o segundo álbum de estúdio do FX, o Pink Tape, que foi totalmente idealizado pela Min Hee Jin. Assim como é muito difícil a gente imaginar uma época do K-pop em que não existiam light sticks ou dance practice, também é muito difícil a gente pensar que em algum momento na história do K-pop não existiram esses álbuns conceituais e verdadeiras obras de arte como a gente vê hoje em dia. Mas sim, era o que existia antes do Pink Tape. O Pink Tape mudou tudo isso. O álbum foi lançado em 2013 e toda a ideia por trás dele era realmente ele parecer uma fita cassete rosa, um Pink Tape. E quando você abria lá dentro tinha um livrinho com várias fotos conceituais que combinavam com a vibe retrô do álbum. Os álbuns de K-pop foram transformados depois do Pink Tape e se tornaram verdadeiras obras de arte e aumentaram muito as vendas de álbuns de K-pop no mundo todo. Porque hoje sabemos que não se trata apenas de um disco, e sim de um trabalho artístico extremamente bem pensado e trabalhado, que não é igual a nenhum outro no mundo da música. E além do Pink Tape, a Hee Jin também idealizou um concept trailer pro álbum, que foi todo gravado com uma câmera de 8mm pra dar toda aquela vibe retrô que o álbum já tinha. E a princípio todo mundo estranhou, né? Todo mundo achou meio estranho, mas como pavimentadoras que elas são, todo mundo hoje em dia faz concept trailers pros álbuns. É uma coisa muito comum a gente ver o tempo todo. E se não fosse pela era de Pink Tape do FX, isso não teria acontecido. Se hoje nós temos MVs como Shangri-La do VIX ou Blood, Sweat and Tears e Spring Day do BTS, foi porque o FX e a Min Hee Jin criaram toda essa ideia de estética em volta de um MV de K-pop. E isso que se chama pavimentar, né, gente? Tanto que em 2016 ela ganhou um prêmio de visão artística no MAMA, que foi recebido pelo Taemin. Ele recebeu e agradeceu por ela. E é muito interessante a gente pensar nisso também, porque a Min Hee Jin tava por trás de muitos dos MVs do SHINee e do Taemin, que são amplamente conhecidos no K-pop por sua estética. E é por isso que o New Jeans tá chamando tanta atenção. A gente tá prestando muita atenção em tudo, não só a música. A música também é muito legal, a música também tem uma vibe retrô, anos 2000. Como a Min Hee Jin é uma diretora criativa mesmo, que liga muito pra estética, e cada trabalho dela é muito bem executado e pensado pra englobar uma era que ela projetou durante muito tempo, o New Jeans tá trazendo isso de volta. Tipo, muito estético, uma estética retrô, MVs bem trabalhados, toda uma era bem trabalhada. Por isso tá todo mundo pirando, porque é muito, tipo, visual, é um banquete pros olhos os MVs que essas meninas estão trabalhando. E dá pra ver que o New Jeans, principalmente eu, que sou Miu há muitos anos, é todo o conhecimento da Hee Jin, tipo, posto em prática num grupo só. Literalmente, é o trabalho da vida dela. Porque tem tudo das eras antigas dos grupos que ela já idealizou num grupo que vai ser dela agora por muitos anos. E por isso que a gente falou sobre pavimentar no K-pop. Não só a gente tá vendo uma coisa muito interessante acerca do conceito do New Jeans, como a gente também tá vendo um debut muito único no K-pop, que será que a gente tá vendo as meninas começarem um tipo de coisa no K-pop, pavimentarem esse tipo de debut surpresa, né? Tipo, elas seguraram o nome das membros até o dia 2, elas debutaram do nada. Deu muito certo. Internacionalmente só se fala disso. Será que a gente vai ver outros tipos de debut assim? Será que a gente tá vendo um paving the way right now, in the making, no momento, no ato? E assim como o FX trouxe muita coisa nova e muita diversidade pro K-pop há mais de uma década atrás, como, por exemplo, debutando a Amber, que quebrava total os estereótipos de gênero, né? A heteronormatividade, né? Mulheres muito femininas e tudo mais. E foi muito legal a gente ter essa primeira idol no K-pop, né? Que depois a gente viu várias outras que seguiam, trilhavam o caminho que ela pavimentou. A gente tá vendo isso no New Jeans. Na segunda música que elas lançaram, Hype Boy, a gente contou com 5 MVs, né? Cada um contando a história de uma das meninas, né? E aí, Hype Boy é uma história romântica de uma menina apaixonada por um carinha. Então tinha relacionamentos amorosos das meninas no MV e nenhuma das pessoas que eram os interesses românticos das meninas eram pessoas padrão, eram só pessoas de cor. E no caso da integrante Honey, que é uma das poucas idols vietnamitas do K-pop, que já é diferente por si só, o namorado dela, na verdade, era uma namorada, era uma menina. Então, assim, muito legal a gente ter de novo uma representatividade no K-pop. De novo a gente vendo uma coisa diferente, o FX trouxe uma coisa diferente, os trabalhos da Hee Jin trouxeram coisas diferentes, as eras que ela produziu pro Red Velvet, pro EXO, pro NCT, pro SHINee, e agora no New Jeans a gente tá vendo uma coisa totalmente diferente, tanto que as meninas debutaram ontem, literalmente, e o barulho que elas vão fazer não é só do hype, lógico, elas vieram da hype, muita gente vai prestar atenção, mas também porque elas não se parecem com nenhum outro grupo da quarta geração, que é a geração dos girl groups. Tá todo mundo muito aberto aos girl groups. Todos os girl groups, né, que debutam numa empresa legal, que fazem um trabalho legal, estão sendo abraçados, estão sendo bem-sucedidos. Elas não se parecem com nenhum desses grupos, porque a visão da Hee Jin é muito única. E ela tá trazendo uma representatividade muito única pro K-pop também. A gente nunca viu, pelo menos no mainstream, um MV de debut que, tipo, a gente tem um relacionamento lésbico. É muito louco, isso é muito legal.
E é isso que a Regine traz, ela tá sempre à frente do tempo dela. E eu acredito de verdade que, assim como as músicas do FX são atemporais hoje, as músicas do New Jeans provavelmente daqui a uma década também vão ser atemporais, porque ela é muito visionária e esse projeto tá muito interessante de acompanhar. E a gente já pode ver que as New Jeans vieram pra ficar mesmo. A gente consegue ver todo o trabalho que a Hybe e a Ador estão fazendo em volta do grupo e a gente consegue ver que vai ser muito bem trabalhado e muito bem promovido. Nós estamos amando poder acompanhar esse grupo, vendo a distribuição de linhas, vendo todo o cuidado que eles estão tendo pra promover da melhor forma possível, de formas extremamente criativas. As redes sociais das meninas estão muito bem trabalhadas, a estética que colocaram por trás do design das artes do grupo, até a ideia de liberarem o nome das meninas apenas um dia depois do MV ter saído, foi tudo muito original, muito legal, que deixou também toda uma expectativa na gente, deixou o público muito engajado, ainda mais que a gente tá na quarta geração, como a Nath já disse, que é a geração dos girl groups, então tá muito competitivo, tem muito girl group chegando e ganhando o mercado, então elas chegarem com essa ideia inovadora e diferente, com certeza já traz um ponto pra elas. E aquela coisa, a galera tá falando sobre a idade das membros, elas de fato são muito jovens, inclusive o Dan tem um vídeo maravilhoso, a gente nem vai se alongar nisso, que ele postou aqui, que eu acho que a gente pode até deixar linkado aqui pra vocês, mas assim, gente, pessoas debutando com 14 anos no K-pop não é novidade. Hello, IU, Jungkook, Taemin, Boa, isso acontece. O problema é que a gente não tá tendo adultos que debutam juntos e a gente tá ficando velho. Mas como mesmo o Dan falou, tipo, não cabe a nós também boicotar o grupo, ele não vai deixar de existir. Cabe a gente o quê? Abraçar e abraçar também idols mais velhos, tá? Uma pessoa de 26 anos debutar não é velha. Não é velho, tira sua cabeça. 30 anos não é velha, tá bom? O dia que você chegar lá, você vai ver que a gente é jovem pra caralho e que a gente pode realizar muita coisa. Mas é isso, vamos abraçar, né? Porque são meninas de 16, 17 anos que estão aí pra ficar, porque elas têm uma longevidade, elas têm idade, elas podem ter 10, 15 anos de carreira. E cabe a nós assistir, com certeza, com a Mirridinha atrás do projeto, vai ser tudo muito bom. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Vai seguir a gente nas redes sociais ou no YouTube? Tudo sempre. Um beijo. Tchau.